Ô Pio, pega a bola lá, Pio. Pega a bola lá. Eu estou aqui com o presidente da equipe do Alto da Lagoinha, que se chama... Neilton. Neilton. Ele vai falar aqui alguma coisa a respeito da... O que é que ele espera dessa partida de futebol aqui pelo Campeonato Bairense de Futebol. Boa tarde a todos. Eu espero que seja uma boa partida. Os meninos estão empolgados, a gente está com um projeto diferente para esse ano. A gente está querendo incentivar a garotada. A gente tem um monte de jogadores novos de lá do Alto da Lagoinha. A gente está com um projeto diferente que é exatamente motivar a juventude de lá, né, para a gente resgatar aquele time que forte do Alto da Lagoinha que sempre tivemos, que foi o Verona. Né? Eu tomei conhecimento que há pouco, uma partida anterior, o Josa jogou. Ele está aqui hoje? Está aqui hoje, vai jogar. É um dos incentivadores, ele tem apoiado esse projeto. Foi um dos idealizadores desse projeto, de estar incentivando a garotada. Inclusive, o irmão dele está com escolinha lá no Alto da Lagoinha, o professor Jairo, que está fazendo esse trabalho bacana. E da escolinha, hoje, temos 4 atletas dessa escolinha que já está aqui, exatamente para motivar os que estão aqui e motivar os outros que não tiveram oportunidade dessa vez, mas que já cria expectativa para o ano que vem já ser inserido no elenco. Ok, eu falei aqui com o professor, o presidente da equipe do Alto da Lagoinha, o Neilton, e vou mostrar aqui rapidamente para vocês a equipe que já mostraria um pouco do aquecimento. Obrigado, professor. Valeu, obrigado. Aqui a equipe do Alto da Lagoinha está se aquecendo. Como o presidente falou, ele está com o Josa na equipe, ex-profissional, no momento está sem contrato, mas Josa é um dos jogadores fortes da equipe do Alto da Lagoinha e ele vai jogar hoje contra uma das equipes de Ubaíra pelo Campeonato Ubairense de Futebol. Josa, ele foi campeão paulista há uns 2 anos atrás pelo Ituano e hoje ele está aqui na equipe do Alto da Lagoinha, já que ele é natural aqui da cidade próxima de Amargosa, no município de Ubaíra, mas viveu sempre no Alto da Lagoinha, que é o distrito de Ubaíra. Então é isso, por enquanto são essas nossas impressões. Agora eles vão fazer uma oração para entrar em campo. Pai, queremos te agradecer por mais uma oportunidade de
está aqui reunido, Pai. Pai amado Deus, querido, te unir na tua palavra, que devemos te colocar à frente de tudo e todas as coisas que tivermos em nossas vidas. Então, nesta tarde, estamos colocando o Senhor em primeiro lugar. Pai amado Deus, querido, toma cada um que foi em campo. Vai controlando cada um, Pai, vai livrando da pancada, da pancadaria. Pai amado Deus, querido, que ninguém venha ofender ninguém com medo verbal. Pai amado Deus, querido, que o amor venha prevalecer no coração de cada um que aqui se encontra. Guarda nossos familiares, protege e nos livra de todo mal. Isso é o que eu te peço, desde já eu te agradeço, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que está no céu, santificado seja o nosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Com o professor Júnior, que vai conduzir nesta tarde a equipe do Kunzlok. Ele vai dar uma palavra aqui a respeito do que é que ele espera dessa partida. Júnior, o que é que você espera dessa partida? Hoje é a estreia do nosso time no campeonato. Estamos com expectativa boa, time bom. Vamos estar com uma equipe boa. Temos jogadores tanto no banco como os que vão entrar de titulares capacitados para entrar a qualquer momento. Esperamos que a gente venha ter a vitória, que é o que nos interessa. Valeu. Essa foi a palavra do professor Júnior nessa tarde do Campeonato Baierense. Eu vou me dirigir ali ao campo para fazer uma imagem da equipe de árbitros que vai atuar nesta tarde. Enquanto a equipe do Alto da Lagoinha, o Verona, vem para o campo. Eu estou aqui com a equipe de arbitragem que vai atuar nesta tarde pelo Campeonato Baierense de Futebol de 2017. E aqui estão perfilados os quatro árbitros. Eu quero que eles digam o nome e como ele vai atuar nessa partida. Quarto árbitro, Jailson. Jailson, quarto árbitro. Auxiliar número 1, Samuel. Samuel, auxiliar número 1. Central, Tertulino Neto. Tertulino Neto, o árbitro central. E? Antônio Carlos, 2. E Antônio Carlos, 2. Auxiliar 2. Gente, vai começar a partida. Aqui é a equipe do Kunzlok. Um nome polonês, na verdade é o nome de uma empresa que joga com um uniforme semelhante ao uniforme do Fluminense do Rio de Janeiro. Eles estão perfilados aqui para a foto oficial. É muito flash, velho. Essa porra dá muito dinheiro, velho. Aqui, ó. Ei, aqui, ó. Já foi aqui. Valeu. Quer entrar a galera comissão agora aí? Esta é a equipe de Ubaíra que vai nessa tarde vai enfrentar a equipe do Alto da Lagoinha pelo Campeonato Baierense de Futebol. Já foi. Tá bom? Valeu. Equipe do Verona do Alto da Lagoinha acabou de orar o Pai Nosso. Estão recebendo aqui as últimas. Vamos lá. Josa. Cadê o Joga? Cadê o Joga? Vai tocar a bola, vai dar a bola pela zaga. Será que ele vai lá? Tira a foto do time aí. O pai para com essa família. Joga! Tá?
Tem seis embaixo, tá errado, tá errado. Não, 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 mas tem seis embaixo, tá certo. Vai ficar o sol. Chega pra lá, chega pra lá. Aí. A gente. Tá depois aqui, ó. Volta, beleza. Léo. Léo. É, eu estou aqui nesse momento com o atleta Josa, já bastante conhecido do futebol brasileiro, atua em diversas equipes profissionais, campeão pelo Ituano Paulista e nessa tarde vai atuar aqui no Campeonato de Futebol Bairense pela equipe do Verona do Alto da Lagoinha. Josa, o que é que você acha que vai... como vai ser esse jogo agora à tarde aqui pelo campeonato? É, a gente espera um jogo difícil, né? A gente sabe que a equipe a equipe adversária da gente, que me fugiu o nome agora, é uma equipe bem, bem dificultada, então a gente espera um jogo difícil, mas a gente está preparado para isso e que seja uma tarde feliz para o time do Verona. Com certeza, boa sorte, valeu, viu? Obrigado. Prazer conhecê-lo. O Josa é o profissional que do campeonato, atua no Campeonato Brasileiro, ele é o capitão da equipe, vai ali complementar a arbitragem, comissão de arbitragem, e o capitão da equipe bairense. E nessa tarde eles vão disputar essa partida pelo campeonato local. Josa é ex-profissional e acabou de falar da equipe, o bairense é uma equipe muito forte, que está sob o comando do Júnior Belo, professor Júnior Belo. Então é isso e esperamos que realmente seja uma boa partida. Começou a partida em Ubaíra nessa preliminar, ainda vai haver uma partida de fundo, agora deve ser 14 horas e alguns minutos. A bola está com a equipe ubaírense de futebol que está tocando no meio campo. Esse com a bola é o Josa, tocou no meio de campo, Josa recebe novamente e o passe não saiu perfeito e a bola saiu pela lateral, corte do número 2 da equipe do Ubaíra. Bota, Pio, bota marcando, Pio, bota marcando. Isso aí, bota marcando. Vai, Nino. Vai, vai, vai.